Distribuição Califórnia. Habilitação. Em busca de um assassino. Esta história é inspirada em fatos reais. Cidade do Texas, Texas. Nossa família apoia nossas tropas. Obrigado por servir em nosso país. Restaurante familiar do Murphy. Unidade 706, invasão e roubo na loja de pneus do... 06, segue ao Carrio. Loja de conveniência do Jim. Acreditar que exista alguém tão covarde a esse ponto. Oi, como é que vai? Tudo bem, Boindo. Conheci a menina? Não, nunca vi por aqui. Mas alguém veio aqui? Ah, é, veio meu tio George. Ele mora ali do outro lado. Ele veio aqui. A mulher dele chamou a polícia e aí a minha irmã Bonnie chegou com gêmeos e bastante gente esteve Bela aqui. Reunião de família, hein? É, o povo é curioso. A senhora fica aqui com a polícia e não sai. Ah, a senhora tá me bom. Acompanha, por favor. Afasta a fita 3 metros. Sim, senhor. Faz tempo que ela está na cena do crime? Bastante. Sem sangue visível. Muitas lesões. Olha os joelhos. Unhas limpas, sem marcas de arrasto. Sem rigidez. Talvez menos de 2 horas. Não aconteceu aqui. Não quer esperar a perícia antes de mexer no corpo? Vem chuva aí. Eu vou isolar a área para a manada furiosa não destruir as provas. Aí, princesa! Traz a lona! Puseram ela em cima de um formigueiro. É. O que é isso? Tecido cinza?
Ainda não chamaram a perícia, não? Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ryan. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vem aqui. O que tem no saco? Sabia que ia me achar. Sem brincadeira, Ian. O que tem no saco? Leite de magnésio. Eu sofro de azia. Tá, entra aí. Está em liberdade vigiada. Devia estar em casa. A mãe falou para eu não voltar antes da luz da varanda apagar. Pergunta para ela. Ela faz hora extra? E você com seus namorados? Eu pintei um diamante em cada unha. Não ficou lindo? Tá bem legal. Pois é. Vai, Lucy. Eu vou bem. Você sabe que ela está em liberdade vigiada e ela fica na rua? Ela não volta mais depois da aula. Está dizendo que quer ela em casa depois da aula, é isso? É, lógico. Escutou? É, escutei. Eu vou passar por aqui de vez em quando para ver se ela está bem, falou? Eu ligo. Se ela não voltar, não precisa perder seu tempo com isso, detetive Brian. Vem, filha. Entra para jantar. Mike. Fica lá no carro. Não sai. Eu tenho mandado, princesa. Vamos lá! Tá fora! Vamos embora, tô mandando. Sai! Anda! Vai, cai fora, vaza! Vai! Você tem mulher e dois filhos. Vem, fila aqui, pessoal. De frente pro caminhão, por favor. Para não, para não! O que eu fiz? O que você disse? O que eu fiz? Você estava na fila para ganhar um boquete ou para fazer? Documento. E o seu também. Deu vontade de ligar para o teu patrão lá na firma. Assim você some daqui. Não. Eu gosto daqui. Que é isso, cara? Tô botando lixo pra fora. Aquele ali é filho da Lucy. Deve estar comendo ela também. Vai pra dentro. Teu pai te deixou cair de cabeça. Entra, merda!
Se tiver algum problema, me liga, falou? Vem pra casa agora, amor. Já pode entrar em casa agora. Anda! Só piorou as coisas pra menina. A assistência social não vai salvar ela. Detetive Rei falando. Oi, Brian, aqui é a Pam. Estamos com uma menina sumida por aqui. Há quanto tempo? 26 horas e 100 pistas. É um Toyota verde, placa do Texas, Golf Hotel Yankee. O nome da menina é Kirsten Lane. Já comunicou a sua central? Eu vou logo, vou ligar para o seu oficial do dia. Eu posso precisar de você por aqui. É, Pam, mas não vai dar. Por que não? Temos nosso próprio homicídio por aqui. É mulher? É loira, bem vestida. Mulher, provável moradora de rua, cabelo escuro. Ah, qual é? Vai, deixa esse caso pro seu super parceiro aí. Me ajuda, por favor. Afinal, ele não é o melhor. Não tem mulher no mundo que não goste do meu estilo, tá? Então, não liga pro nosso chefe. Pra mexer os pauzinhos, não vai adiantar nada. Tira do viva voz. Tá. Pede pro seu parceiro parar de bancar o babaca que ele era quando eu era casada com ele. Eles não vão te dar autorização. Mas eu preciso. Eu não posso entrar na sua jurisdição outra vez. O seu capitão vai ligar pro meu capitão e vai falar um monte. Quantas horas e quanto dinheiro eles gastam comigo trabalhando em outros casos. Olha, o negócio aqui tá cheirando mal mesmo. Nós acabamos de achar o carro. Onde? Está dentro do mato. Tá, no momento você tem uma pessoa desaparecida. Se encontrar o corpo... se houver um corpo, me ligue imediatamente. Valeu, fofo. Meu pai sempre dizia... um dia da caça... e o outro do caçador. Eu vou deixar você descobrir o que rolou. Pode ser isso. Senhora, habilitação e documentos. Habilitação e documentos, por favor. Lógico que sim, senhor policial. É o senhor que vende os ingressos, porque eu tô louca atrás de um. Investigador Stoll, o senhor poderia fazer o favor de tirar esses cretinos da minha área imediatamente? E aproveita para fazer uma lista de todo mundo que deixou pegadas, digitais, marcas de pneus... Vamos gravar, e de cascos então? De cavalo por cima da merda das minhas pistas. Uhum. Afasta daí! Ei, sai daí, tudo anda! E tira essa merda de cavalo daí! Você é surdo? Cadê a perícia? Estamos ao vivo do local onde parece ter ocorrido um homicídio. Há muitos policiais examinando o veículo e muita movimentação. Everybody just wants to be free.
Oi, amor. Oi. Como foi seu dia? O dia foi normal. O exame está aí. E aí, Abel? E aí, como é que vocês estão, galera? Oi. Só na vida mansa? Vou levando. Abelha Rainha, como vai? O que está pegando? Eu vim perguntar uma coisa. Dá uma olhada e me diz se já viram essa menina por aí. Uhum. Ela já passou por aqui. Sheila. O que é isso na sua mão, Sheila? 35 pontos. O médico ficou de tirar amanhã. Mordida do pitbull do irmão do namorado. Eu não devia ter entrado no quintal, mas falado que o cachorro estava preso. Eu avisei que não estava trancado. Pois é. Mas viu, um cara veio aqui procurar ela. Quem é o cara? O Levon. Sheila. Levon? Viu? Sabia que já cruzaram um pitbull com o Shih Tzu? Que raio que é esse tal de Shih Tzu? Que papo é esse? É um cachorrinho chinês, aqueles bem pequenininhos. Deve estar doido, viu? O nome disso é enrolação. Mas o quê? Chega, vai logo lá perguntar se ela é uma das meninas dela. Pode crer. Para de enrolar. Vocês só enrolam. Só enrolam. Eu vou falar com os caras. Passa na perícia, eu te encontro lá. Tá legal, vamos conversar sobre essa menina. Ela só tem uns 15 aninhos, uma noinha lá do norte. De Dallas, sei lá, eu... Chamavam ela de Debezinha. Ela ficava em qualquer canto, dormia onde dava. Às vezes, lá no abrigo da Reba. Sério? Os caras não têm medo de ninguém. E o mais medonho é o alemão. Área escolar livre de drogas e armas. Gatinha. Agora vai. Se não parar de novo. E aí? Brian, da polícia do Texas. Conheço o seu pai. Não olha para ela, olha para mim. Estou te dando a minha mão, você tem que apertar. Nem daqui eu sou. Tem identidade? Já viu essa menina? Levon Chambers. Ela chegou em mim. Falou que estavam seguindo ela. Estava na fissura. Eu acho que até já vi esses caras. Sabe o nome dela? Sei de nada, não. Não sabe de nada? Não. Por que não pergunta para aquele lá se conhecia? Muito bem, Levon. Vá na delegacia conversar com a gente. Ver umas fotos. Toma meu cartão. Caso se perca e precise de carona, pegue meu cartão e me liga, falou? Opa, com certeza. Com certeza. Te vejo por aí. Firmeza. Ele começou faz poucas semanas, mas é um funcionário exemplar. Tô cansado, viu? Ainda bem que chegou na hora. Thank you.
Toda vez que uma putinha tem TPM, eles me trazem pra cá. Aposto que essa daí também tá naqueles dias. Chama ele primeiro. Posso assistir? Tá. Mas sem falar, sem rir, sem piscar se ele olhar pra você. Com quem saiu esses dias, Salter? Não olha pra ele. Com quem tá saindo? Não tenho estado com mulher desde que eu saí. Tá mentindo pra mim? Te apresentei minha namorada? Pamela Palma. Me conta a verdade. Eu quero a verdade. Saí com uma puta. Paguei ela. Só uma? Não sei. Deve ter sido umas duas. Deus me livre. Tomara que ele não precise de cuidar dos médicos. Ligou pro meu chefe, né? É. E eu pedi pro Brian. Cadê o Brian? Se o Brian entrar nesse caso, ele nunca mais sai. Aí entra o príncipe encantado. Tá, o sentimento é recíproco. São 48 horas, usa bem elas. Aninha órfã diz, quando a chama estiver azul, quando o pavio acabar e o vento fizer vu, quando os grilos cantarem e a lua estiver cinza. Pense em seus pais amados e queridos professores e agradeçam por serem amados e sequem as lágrimas dos órfãos e ajudem os pobres e necessitados que se amontoam por aí, senão o bicho papão te pega, se não tomar cuidado. Oi, Reba. Tudo bom? Tudo. E você? Isso é pra você. Obrigada. Vê se dá uma olhada nisso pra mim, tá? Tá bom. O que veio fazer aqui? Ela não tem saído daqui esses dias. As meninas lá de cima conheciam ela bem. Vem, eu te levo lá. Homem entrando! Homem entrando! Oi, pessoal. Brian, polícia da cidade do Texas. Meu parceiro Mike... Eu posso me sentar? Como se chama? Imani. Eu sou a Mary. Mary. Estão aqui há quanto tempo? 4 meses. As idades? 15 e ela 14. A família mora perto? Mãe, tia, ninguém? Tá, eu vou mostrar uma foto. Eu preciso saber se vocês conhecem essa garota. Já viram ela antes? Era nossa amiga. Sabe o nome? Debbie Mills. Debbie de quê? Debbie Mills. Debbie Mills. Nós guardamos as coisas dela. Escola Secundária Riverdale. Mike, cadê a outra foto? Já viram esse cara por aí? Já. Era cafetão dela? Explorava ela? Olha, ela tinha que comer. Viram ele bater nela? Vim aqui para se esconder dele e do alemão. Ele achou ela aqui e arrancou ela da cama. O que mais? Batia nela e chutava. É? Ela chorava muito. O que mais ele fazia? Tomava o dinheiro dela. Por isso a gente guardava o dinheiro e os documentos para ela. Você falou um alemão. Como ele era? Queixo pontudo. Continua? Cabelo loiro e curto. Curto como? Eu sei lá, cabelo curto e loiro. O que mais? Umas tatuas. Eu só sei isso. Braços tatuados? No braço e no pescoço. Tá bom. Mostra o RG.
Obrigado. Não me olhe assim. Central 07, manda uma assistente social para o abrigo da Riba. Olha, vão, desculpa a demora. Obrigado. Não por isso. Vocês estavam barato de falar comigo, aqui estou eu. Ah, que bom. Legal. Depoimento de Levon Chalmers aos investigadores Ray e Solda. Fico feliz por cooperar, Levon. Você veio espontaneamente e pode ir embora quando quiser. Agradecemos muito. Termo de responsabilidade, acho que você já conhece. Assine para mim, por favor. Obrigado. Hoje é tranquilo. O que eu quero mesmo saber é... como você faz uma menina de 14 anos virar uma prostituta? Ela falou que tinha 15, cara. Então sabia que ela era menor, tá? Beleza. E você batia nela? Tá, já segurou ela contra a vontade dela? Já fez ela praticar sexo oral no banco da frente de um carro e depois jogou ela pra fora e desceu a porrada nela? Que é isso? Brian, apana o telefone. Eu te avisei pra só falar comigo. Falou que eu podia ir. Não desliga, não. Fica sentado aí, ô seu maluco! Café te dando criancinha, chega, né, seu filho de uma... Eu devia arrancar essa merda aí do seu queixo e enfiar no seu rabo! Mike! E não me olha assim, não! O Levon veio aqui por uma boa razão. Vai ajudar a gente, não vai? Foi mal, Levon. Desculpa a gente interromper o seu trabalho como um importante cientista. O Levon tem nome feito nas ruas. Ele sabe o que está acontecendo. Eu vou fazer algumas perguntas, tudo bem? Por que depois de matar alguém ainda retalha a vítima? Talvez para mandar um recadinho. Não me sacaneia. Acredita que seja um recado? É, eu acredito. É, mas você não é desse tipo, é? Não faz meu estilo. E aquele cara que diz que só anda com você, o loiro cheio de tatuagens, qual o nome dele? O nome dele? Rowley Valley. Se chama Row Valley. Não some, falou? Vocês vão me achar.
Vem cá. Vem cá. Polícia, qual é a emergência? Me ajuda. Um homem entrou na minha casa. Ele ainda está aí? Não, não. Ele está lá fora. O seu endereço é Avenida Collin, 3214? É. E a minha filha, ela... Senhora, largue a criança e tranque todas as portas e janelas. A polícia já está a caminho. Tá bom. Senhora, está me ouvindo? Ela está sendo atacada por um agressor do sexo masculino. Não! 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 Senhora! Senhora, aguarde que a polícia está a caminho. Deve estar por perto. Vamos conferir. Tá vendo a mochila? Tem roupa de homem nela. Eu vou trazer o cão farejador. Não mexe lá. Perseguição suspeita em direção noroeste da residência. Tudo bem? Não consigo respirar. Olha, eu tava quase pegando o cara. Parece até que foram dois caras que me atacaram. Acharam minha arma? Ainda não. Tá pronto? Reconhece alguma coisa? Ah, desculpe. É só apontar, tá bom? As roupas são minhas. Estavam no meu varal. Foi como ele te escolheu, tá? Ele viu as suas roupas no varal. Lembra de alguém andando pela vizinhança, perto de casa, na rua, no quintal da frente? Não. Eles eram dois. Eram dois? Tinha alguém lá fora. Aqui é sua sala? Uhum. E vocês querem pegar ele aqui? A mamãe vai ter que buscar a vovó. Por quê? Porque eu e a vovó vamos pegar esse homem malvado. Por quê? Porque a polícia quer ficar aqui parada, em vez de ir para a rua procurar bandido. Eu sei que está tarde, mas precisamos de uma descrição detalhada e de um depoimento. Escuta. Investigador Souza, foi assim linha que dois. Ele te escolheu, entendeu? Ele viu a sua roupa no varal e provavelmente ele... Não, por favor! Não. Vem comigo, por favor. Leva elas direto para minha sala. Acha o Jim Rose. Liga para casa dele se precisar. Uh-huh. Tá bom. Avisa a Secretaria de Segurança.
Eu não orei pela menina enquanto acontecia. Eu ouvi ela morrer e... foi como se eu tivesse esquecido alguma coisa. Já se perguntou por que estamos aqui? Por que na cidade do Texas? Eu sei por que você está aqui. E se eu não puder impedir o próximo? Você não vai gostar disso. Tá, mas dá pra saber exatamente de onde a ligação foi efetuada? É, tô tentando, Brian. Mas o cara que ligou pra você ontem à noite... Sei. Ligou de um local onde praticamente não tem sinal. Perto dos manguezais, longe da cidade do Texas. A zona da morte. É, você tá conectado, anda a 3 metros. E o sinal some e não dá pra fazer mais nada. Tivemos que trazer empreiteiros de fora, porque o pessoal que é daqui não vai lá. Por que não? Até os índios obrigados a viver lá no século XIX se tornaram canibais. Porque eu não sei. O lugar tá zicado, sei lá. Tudo bem, mas vai tentando, falou? Vai tentando. Vou fazer o melhor possível. Valeu, Jim. Até Deus descansou no domingo. Tenho que arrumar o jornal para ler. O que quer aqui? Quando vai na igreja, reza por mim? Não, eu oro por você. Então não faz mais isso, não. Por que não? Toda vez que vocês oram, um desgraçado morre. É permitido falar desgraçado na frente dele? Na verdade, ele morreu. Viu? Eu não estou dizendo. Oi, Mike. E aí? Eu quero uns nomes e dados de ligações. Pra hoje? É, por favor. Tá. Fez ela vir trabalhar domingo? É que eu vi uns segredinhos no celular dela. É esse o novo papa que odeia bichas? Que negócio é esse de agenda, Mike? Tá. Como você é de Nova York, eu vou te dar uma instrução. Como funciona por aqui. Eu tenho uma ideia. Vai pra casa encher o saco do teu cachorro. Nem sei mais se essa tal de Lane tá viva ou morta. Se levaram ela pro mato, então ela já era. E não interessa se tem família, dinheiro, contatos na imprensa, na polícia, ou o quanto você ora. Ela já deve ter voltado pra cadeia alimentar. Tem uma foto dela? Cidade do Texas. Debbie Mills. Uma menina morta. Um crime a resolver. Lá é deles.
município de Clark, o mato. Não é nossa jurisdição. Garota encontrada na zona da morte. Faz isso, hein? Eu te avisei para não entrar quando eu tenho visita, filha. Agora anda. Vai. Pega tuas coisas. E se manda daqui. Vai. Que droga, Russ! Aí, o que tá rolando? Nada não, são os clientes da mamãe. Merda. Mas você não me ouve? Onde vai, Joninha? Joaninha, Joaninha, voa pra longe. A casa pegou fogo, as crianças foram embora. Joaninha, onde vai? R$5,50. Uhum. Obrigada. R$7,25. Uhum. Obrigada. Eu quero uma. Sean, esta é Ann. Ann, meus filhos. Essa é a Corey. A vovó tá ali. Mãe, cadê a mamãe, pessoal? Quem é ela? Essa é Ann. Ann, essa é a minha esposa, Gwen. É pra senhora. Muito obrigada, que simpática. Vamos, entrem, entrem todos. Ah, não faz assim com o prato. Alguém mais vai querer conversar? Aproveitem a salada de ovos, porque ela é a nossa mamãe. Tradição de domingo. Há mais de 100 anos, desde o tempo da guerra. Prontinho. É. Que é isso, Tia? Que é isso? Tem purê de batata. Eu sei que você gosta. Na nossa família, todo mundo sempre comeu muito bem. Isso é o mais importante. Todo mundo já ótimo. Se serviu. É, você não vai querer. Ótimo. Opa, deixa pra dentro. Deixa, eu pego pra você. Pode deixar. Alô? Amor? Mamãe. É a Pam. Pode deixar, eu levo ela pra casa. Obrigado. Mamãe. Tchau. Eu já volto, tá? Tudo certo, garoto? O menino levou o cachorro pra passear e achou o corpo. Deixei recado pro Mike no celular. É, eu deixei uns 15 recados. Ele não deu retorno? Na lua de mel, aprendi a não ligar pra ele no fim de semana à noite.
O negócio é feio, Brian. É a Kirsten Lane? É, sim. Cortaram as mãos. O vestido está abotoado errado. Alguém pôs o vestido nela de novo. Não dá para saber a causa da morte? Ainda não. Temos que tirar ela daqui. Achei uma coisa. Ah, tem uma digital. Droga! Força! Vai! Droga, puxa! Levanta! Vai! Vai! Conseguiu a digital? Tem digital aí? Não! Merda! Merda! Vai! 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 Merda! Merda! Vem. Por que não atende o celular para variar, detetive? Você tá com 30 policiais, a federal, o helicóptero, até o meu parceiro em tempo integral. Bom, o que mais você quer? Puxei a ficha do Levon, você chegou a ver? Hã? Tem estupro, sequestro, assalto. Temos dois caras com passagem. Tudo conduz a eles. A nossa área é o Texas. Eu não quero mais vir pra cá. Você não é daqui. E se foi ela que ouvimos? Estava amarrada. No chão. Aqui, neste lugar. E alguém se deu ao luxo de pegar o celular dela e ligar por um número. E sabe que número era esse, Mike? Era o nosso número.
outra noite e não tinha mulher nenhuma lá. Só uns caras, todos da Carolina do Norte. Como sabe que eram da Carolina do Norte? Bem, conheciam Sparta, Winston-Salem, Boone, mas enfim, não tinha mulher lá. Então eu falei, vamos jogar cricket. Cricket? Não se joga cricket na Carolina. Ah, joga sim. Cricket é um jogo jogado na Inglaterra. Você precisa ser bicha ou rico pra jogar esse jogo. Eu tô falando de jogo de dados, cara. Qual é? Então devia ter falado qual. É, você me entendeu. Tem que acertar no 20, acertar no 19, depois no 18. Mas aí as putas iam chegar e o Brett... Não fale putas perto da sua irmã caçula. Elas não chegam antes das 11 da noite. Depois do último turno. Não é da sua conta o que eu falo ou não falo na frente da minha irmã. Bora! E se eu te esganar até você pagar, hein? Filho de uma quenga. Não era bom sair e pegar ela? Não. Ela vai acabar fugindo de você. Você brilha, faz de conta que é só minha. Só pra tirar e cantar. Brilha, brilha, estrelinha. Brilha, brilha. O que será agora? Voltou pras ruas, Abelha Rainha? Parei faz muito tempo, Tenente Branquelo. Então é uma cidadã honrada. Uhum, isso mesmo. Tá. Então... Você pode me falar do tal alemão do Pontiac Verde? Trouxe o mandado? Vai, abre a porta. Não é da sua conta que tem aí. Não tem placa. O alemão que parou aí que tirou. Aham. Há quanto tempo tá aqui? 2 dias. E ele te paga? Não. Não? Você é surdo? Eu disse não. Eu não sou louca de pedir para ele pagar. Eu não queria te indiciar como coautora. Você não estaria falando comigo desse jeito se aqui fosse um bairro de branco. Por que você diz isso? Porque eu não te vejo andando na minha rua depois do turno. E com certeza você não me deixaria passear por onde você mora. Vai lá para fora e não entra mais aqui. Isso é pela menina Lane? É. Pra onde? Bar do Mateiro, zona rural. Não mexe. Eu pego. Pode ser, temos que descongelar. Falta o dedo do anel. É. Olha, toma.
Quero as notas de gasolina e refeições dos últimos 4 dias. Eu contei alguma piada? Fala, queridão. Por que não nos apresenta os meninos que acharam a mão? Eu tentei. De novo, joga aí. Eu tô muito cansado, tô de prestar atenção. Eu aposto. Sou o investigador Ray, polícia da cidade do Texas. Qual de vocês achou a mão? Fui eu. E você aí? Nem tava lá. Como se chama? Frank. Tá legal, Frank. Precisamos daquele anel. Que anel? Nós queremos o anel de volta. Então é assim que vocês agradecem por eu ter dado uma mãozinha? Ei! Quieto aí no chão! Quieto! Nem pisca! Se ferrou! Brian, parou! Brian! Chega! Para, Brian! Para! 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 Brian! Onde você achou isso? No mangue. Eu vou pegar o mapa e você vai me mostrar exatamente onde achou isso. Faz anos que eu não te vejo, rapaz. Uhum. Você é gente importante agora, não é? Você costumava vir aqui junto com seu pai. Ah, eu me lembro quando ele me trouxe aqui e... E você e aquele bando de vagabundos tentaram beber o máximo de álcool que conseguissem. E depois... Vomitaram uns em cima dos outros. Nossa, você se lembra daquela noite? Eu lembro. Um cara vomitou depois de todos os outros ao mesmo tempo em cima da mesa de carteado. Uhum. Aham, você dirigiu o carro para casa. Ah. Tinha o quê? 11 ou 12 anos? 11. Eu tinha 11. Na próxima vez que não responder as perguntas do meu colega, eu tiro a funcional do seu bolso e enfio no seu rabo. Manda lembranças minhas para Nancy. É isso? É. Então, Levon e o Rule esconderam o carro na garagem da Abelha Rainha. Tem manchas de sangue e a provável arma do crime. Tá redondo. O DNA bate com o da Debbie Mills. Os juízes pedindo o mandado, a gente busca eles na hora. Tá. Olha, eu queria ter visto tudo. O que você pensou? Hein, eu sou o gorilão de Nova York, é? Você acha que é o valentão e nós, o Jeca, somos trouxas? Eu tô falando com você! Vai. Pode bater.
Você nem sabe onde está pisando. O seu lugar é com Levon e o Lula. E comigo no Texas. Você não sabe no que está se metendo. Esse lugar é pior do que o inferno. O seu Deus nem passa aqui perto. Você não faz ideia de onde se meteu. Sei exatamente onde estou. Viu vermelho? É a primeira ligação para a emergência dessa mulher, a tal Layla. A voz de fundo é do agressor. Já o azul é a outra ligação depois, para o seu telefone. Viu? Elas batem. Tá, de onde veio a segunda ligação? Zona da Morte. É, e ele usou o celular de outra pessoa. É, da assinante... Kirsten Lane. Usou o celular dela. Quer que a gente saiba que ele usou? Tá, qual a área de cobertura desse número? Quero que me ajude. Quero que bote um grampo nesse celular da menina, tá? Foi pega tentando vender carteira de motorista na escola. Tava com seu cartão. Você não sabe ir pra casa e ver televisão igual as outras crianças? Será que dá ou tá difícil? Dá. Dá ou fora, vai pra casa. Sabia que nunca está sozinha? Sempre tem alguém tomando conta de você? E quem é? Deus? Não, Deus está muito ocupado para fazer isso. Eu já notei. Está todo mundo sempre enchendo o saco dele. Eu quero isso, eu quero aquilo. Ele não tem tempo para qualquer um. Não para mim. É isso que acha? Tudo bem? Sim. Você vai até lá e pega um leite de magnésia. É, eu vou ficar aqui, vou telefonar, tá bom? Tá bom. Eu tô aqui, não demora, hein? Jim, é o Brian. Não, Jim, eu só quero saber quando fica pronto. Tá, você me avisa quando conseguir, tá? Vai, O'Brien. Alguma digital na mão encontrada? Tá. Tá legal.
Ah, com licença. Viu se entrou uma menina aqui? Não vi, mas ouvi uma criança gritando. É? Deve ter ido lá no banheiro, lá no fundo. É? Tem câmera de segurança aqui? Tá desligada faz um tempo. É? Possível sequestro em loja de conveniência. Mande reforço, por favor. Pode prosseguir. Sem contato com o 06. Tenta localizar na residência. Estamos na campana da garagem. Pode prosseguir. Tem um Pontiac verde rondando a quadra. Já passou pela gente 3 vezes. Tá, passa a placa. Juliet, Romeu, 6º, 2º, 3º. Já deixou o local. Tem rodas de alumínio e a traseira tá abatida? É, positivo. Só trocaram a placa. Mandem todos os elementos no local. Deixe sua mensagem. Mike, eu acho que pegaram a Anne. Preciso de você e do cachorro. Estou entre a cena do crime e o acampamento dos mateiros. Ah, troca. Central, localizem meu parceiro. Central, chama 706. Central, chama 706. Central, chama 706. 06 não responde. Quero que eles entrem na garagem antes da detenção. Essa é uma das tais senhoras? É, acho que é a mais velha delas. Ela seguiu na direção leste, na sua direção.
03 está acompanhando. 03 a 07, passando pela sua posição com sacolas de compra agora. Acho que pegaram a Anne. Preciso de você e dos cães aqui. Estou entre a cena do crime e o acampamento dos mateiros. Eu não sei, ninguém fala nada. Oi! Perdi ela na loja de conveniência. Ela entrou e não saiu mais. Lá dentro tinha sinais de resistência. A operadora diz que foi daqui que as ligações foram efetuadas. Tô vindo da pior operação da minha carreira para vir olhar para um mapa e para o lodo. O corpo foi encontrado naquele local. Foi aqui onde a Pan achou a última vítima. Estes são os outros locais de desova dos corpos. Este mangue onde estamos agora está no centro de todos esses locais. É aqui mesmo. Agora se
sujou. Você se acha o cara, né? Você é um bundão que eu tô ligado, tá? Não é isso que eu tô falando, não. Então é o quê? Eu não atiro nos homens. Você tem que raciocinar. Eu faço o que me der na telha. E acabo com a tua raça se você me encher o saco. Saca a arma pra mim. Que eu te mostro como nossa amizade acaba. Fala mais faz, malandro. Se não fosse um bundão, tinha atirado. Ryan, achei. Olha aqui. Ela está viva. Ela ainda tem pulso. Calma, calma, calma. Calma. Você precisa tirar daqui, calma. Aguenta, aguenta firme. Vai, pega ela no colo. Vai. Dois, três e... Vai, levanta. Vamos! Vai, leva ela embora, Ryan, daqui, vai! Não faz mais bobagem! Dois foragidos. Deixaram ela viva. Eles vão voltar. Daí não. Sai da minha frente. Droga. Eu falo o quê pra Gwen? Ela já sabe. Vem, Pete. Você fica aí, eu quero saber o estado dela. Sim, senhora. Pra onde? Onde é? É aqui, margem do mangue. Falou. Tá bom? E o cretino ficou com o meu cachorro. Meu cachorro. Meu cachorro.
Põe as mãos na cabeça. Agora ajoelha. Eu mandei você ajoelhar. Quem morreu? Quem tá falando? Falou que ele morreu. O Brian morreu? Eu acho que sim. Você acha? Força Tarefa 3A, todas as unidades, alerta na frequência, ligação anônima, informa 06 abatido, repito, 06 abatido, é só pelo momento. É o celular do Brian. Alô? Alô? Oi, ligaram pro seu parceiro dizendo que alguém morreu. Quem fala? Eu que pergunto, com quem eu falo? Sou o parceiro do Brian, quem tá falando? Como soube que me ligaram? Não respondeu. Juro que eu vou até aí e eu te acho. O cara tá usando o celular da Kirsten Lane. E você grampeou o celular dela? Isso. E de onde é que a ligação veio? Veio pela torre do lado oeste. Perto da antiga ponte. Tá. Então me liga se ele fizer outra chamada, entendeu? O assassino tá usando o celular da vítima. Perto dessa ponte. A casa da Lucy. Eu sabia. Eu sabia! Toma. Vai. Vai, vai. Depressa. Cuidado por aqui. Espera. Espera. Por aqui, pessoal. Espera aí. Vamos lá, vamos lá. Dá o celular da menina. É... 587... 2288.
Você viu sua irmã? Não. Dá isso aqui. Quem é? Passa da Lucy. Como é? Passa o telefone pra ela. Desgraçado. Ele tá lá fora. Quem tá aí? Quem? Ele quer falar com ela. Com quem? A mãe? Quem ia querer falar comigo? Cadê a chave? A gente vai pra onde? Você quer que eu faça a mala? Cadê a chave? O que tá acontecendo, gente? Cadê a chave? Rino. Rino, aonde a gente vai, cara? Alô? Pergunta o que fizeram com a Anne. O quê? Pergunta o que fizeram com a sua filha. Alguém mandou perguntar o que vocês fizeram com a minha filha. Eu não fiz nada. Ele que... Ele que matou um policial. Esse cara aqui mandou perguntar o que vocês fizeram com... Mãe, ele matou a Aninha. Mãe, ela morreu. Mas como assim? Me perdoe. O que, que você falou? Eu quero... A Aninha, ela não volta mais. Ela era o meu bebê. Ele falou que ela era a isca da polícia. Eu quero e me fez ir junto, mas foi ele que matou. Eu quero meu bebê. Ele me obrigou, mãe. Não encosta em mim. Eu quero meu bebê. Ele me obrigou, mãe. Atira.
vários meses depois. Entrada proibida. Quer dar uma olhada? Não. Tá pronta. Versão brasileira, Udivídeo, São Paulo. Thank you.
Creeping on, do not cry. I'm singing all about. Today, little laddies, come to our house to stay. Wash the cups and saucers up. Brush the crumbs away. Shoo the chickens off the porch. Dust the hearth and sweep. Make the fire and bake the bread and earn her board and keep. And all us other children, when the supper things is done, sit around the kitchen fire and has the most is fun. Listening to the witch tales that Anna tells about. Say his prayer, went to bed at night, way up the stair. Mammy heard him holler, his daddy heard him bawl. When they turned the covers down, he wasn't there at all. They seeked him in the rafter room, cubby hole and prep. Seeked him up the chimney flue, everywhere I can. All they ever found was his pants and roundabout. I'd make fun of everyone, all the blood and kin. When there was company, all the old folks was there. She mocked them and she shocked them and she said she didn't care. Then she kicked her heels, turned to run and hide. There was two great black things standing by her side. Snatched her through the ceiling, for she knowed what she's about. Cow. Fond and dear, cherish them that loves you. Dry the orphans' tear, help the poor and needy that clusters all about.